É individual porque cada um vai encontrar determinado traço aí na atividade, tá bom? Resposta pessoal, um gabarito. 9. Certa vez, falando de sua vida, o repentista pernambucano Lourival Batista, conhecido como Louro do Pajeú, disse: "É muito triste ser pobre. Para mim é um mal perene. Trocando o P pelo N, é muito alegre ser nobre. Sendo pelo C é cobre, cobre figurado é ouro, botando o T fica touro, como a carne vende a pele, o T sem o traço é L, termino só sendo louro." Ah, nessa estrofe o poeta nos mostra o valor de um fonema. Explique. Nós temos aí o poeta brincando com os fonemas e ele vai nos mostrar o valor do fonema como? Ao trocar um fonema, a palavra muda, tanto a pronúncia quanto o significado. Então, vocês conseguem perceber o quanto é valioso, o quanto é importante o fonema na nossa língua. Se eu mudo um fonema, que é representado aí no caso por uma letrinha, a palavra muda completamente, muda o sentido, tá bom? Então, gabarito. O poeta brinca com a mudança de fonemas nas palavras, mostrando que a sua alternância pode gerar palavras diferentes. Bom? B. É muito triste ser pobre. Que verso da estrofe tem sentido oposto ao deste? É muito triste ser pobre. Qual é o verso lá que é exatamente o contrário desse? Tanto de triste quanto de pobre. É alegre ser nobre. É muito alegre ser nobre. Então, é muito triste ser pobre se opõe a é muito alegre ser nobre. Lembrando que vocês vão copiar aí um verso, então toda a citação deve ter aspas, tá bom? C. Nessa estrofe, qual é o sentido da palavra nobre? Se nobre é o contrário de pobre, o sentido de nobre é rico. D. Nas palavras nobre e pobre, as letras destacadas representam dígrafos? Nós não temos dígrafo aí, e sim encontros consonantais, tá bom? B e R, tanto em nobre quanto em pobre, são encontros consonantais, aí inseparáveis, pois estão na mesma sílaba, tá bom? Então não são dígrafos, são encontros consonantais, ok? Nós finalizamos aí a nossa atividade de língua portuguesa. Então, nós já terminamos em gramática e em língua portuguesa, livro de língua portuguesa, o primeiro bimestre. Nós finalizamos aí todo o conteúdo do primeiro bimestre. Agora, nós vamos para as atividades, aos estudos do segundo bimestre, tá bom? Vocês irão fazer aí a atividade inicial do capítulo 3 de língua portuguesa. Tá bom? Vou especificar na mensagem para vocês que eu enviar. E agora o gênero trabalhado será lenda, tá bom? Vocês vão fazer a leitura aí do texto, vocês vão iniciar lá no cap na página mesmo que abre o capítulo 3, está lá caracterizando o gênero, vocês vão ver o que é uma lenda, rapidamente vão ver o que é uma lenda. Vão fazer aí a leitura e a atividade das atividades das questões que seguem, vão respondê-las. São questões interpretativas, então são questões a respeito do texto que vocês vão ler, tá bom? E na semana que vem, como essa semana nós não teremos mais aula, na semana que vem nós faremos a correção dessas atividades e vamos também aí ter uma aula mais aprofundada sobre o que é a lenda, ok? De onde surgiu essa palavrinha, o que são lendas, quando elas começaram, qual que é a origem delas, tá bom? Então é isso, bons estudos para vocês. Qualquer dúvida, entre em contato comigo, tá bom? Eu estou com um número temporário porque o meu celular estragou, mas vocês podem me procurar por ele. E lembrando também que não é mais necessário tirar foto das atividades, tá bom?
Vocês me encaminham apenas as dúvidas e as atividades serão conferidas quando as aulas presenciais voltarem, ok? É isso, bons estudos e até mais!